Eu confirmo que ele deve ter feito por isso mesmo, porque ele está sempre atento à criatividade. As obras que ele tem minha são algumas obras são de esculturas que para a época eram obras feitas em madeira que remetia a uma. Eu queria fazer uma localização, era uma época figurativa, e eu queria transportar essa figura com símbolo de figura, meio com um elemento de madeira, uma coisa como se fosse um boneco de madeira simples, para poder diferenciar entre uma realidade poética e a realidade humana. Então, a minha maneira foi emparedar esses bonecos com cores e rabiscos e soltos as peças, como as pernas, o corpo, a cabeça no vazio, com um pouco de espaço. Então eram obras que para a época tinham uma certa que estava absorvendo uma questão muito contemporânea. E outra obra também que eu me lembro que tem, com ele é um trabalho de uma figuração que estava nessa época de uma nova figuração junto ao novo expressionismo, o que poderiam chamar da pintura selvagem. Que foi uma história de você desmembrar, soltar a sua mão, pintar o que tinha mais de emoção, que é um trabalho que para mim me qualificou durante muito tempo, o trabalho que eu gosto, que é a figuração, e também esse trabalho de emoção e gesto, aonde fica situado até o trabalho que eu venho desenvolvendo até hoje. Que no fundo é um campo de batalha, onde eu fico lutando com o comportamento de trabalhar e eu dou uma e recebo outra, e dou uma e dou outra, e esse acaso que acaba no final, esse campo que eu chamo um pouco de campo de batalha, como se fosse um jogo, uma partida de um jogo de futebol que tem um tempo para começar, um tempo para acabar alguma coisa, mas fica aquela guerra. E no fim o resultado, o acaso disso, uma hora me dá diz está pronto e eu sinto alguma coisa e é um trabalho que eu gosto de fazer, é o que eu mais tenho razão, apesar de trabalhar com a gravura, que obtém um sentido mais técnico, porque você espera mais, você pode usar a emoção, mas você tem que observar um pouco as razões da função da pedra, ou a gravura de metal também, que tem outras, o produto tem outras influências, e também os trabalhos de performance, que aliás, o trabalho de performance, o Henrique sempre ligado na criatividade, nas épocas. Num período da Bienal, pelos anos 80, na efervescência da época do vídeo, que nós estávamos fazendo vídeo, basicamente só nós que fazíamos, era um grupo Tadeu Jungle, Walter Silveira, e ele nos fez, num período paralelo à Bienal, montamos um palco com tudo funcionando e fizemos um filme com Walter Silveira, Paint in Modo, em VT, em vídeo, que está até à disposição no YouTube. Então, isso nota-se que a escola pan-americana e o Henrique estavam atento às coisas que estavam acontecendo e querendo participar. Então, é uma das coisas que faz com que prove o que ele falou, porque ele falou, porque que ele está montando isso. Então, é justamente por aí. Ele está sempre atento, sempre vivo, sempre em permanente vigilância com a cultura, dando de si o melhor. Então, eu acho que é um pouco isso.